Rapaziada, eu tava aqui sentado, mano, mexendo no celular aqui, velho. Mano, eu comecei a escutar uns barulhos muito... eu tô sozinho aqui dentro de casa, mano. Eu tô sozinho, não tem ninguém aqui, rapaziada. Só tá eu aqui e mais ninguém, mano. Tava aqui mexendo no celular, tranquilão. Escutei, eu comecei a escutar uns barulhos, mano. Tipo, eu tô sozinho, rapaziada. Meu pai com a minha mãe saiu pra dar uma voltinha na rua. Eu tô sozinho. Agora já tá meio tarde já, rapaziada. Tava aqui mexendo no celular, mano. Tá uns barulhos muito estranhos. Aí eu falei, vou gravar, mano. Não sei o que pode acontecer, sei lá, mano. Aí tá registrado, tá ligado? Vamos ver o que tá acontecendo, mano. Tipo assim, tô escutando uns barulhos muito estranhos, velho. Cadê esse aqui? Mano, não tem nada aqui, velho. Ó, minha bike tá ali. Tá escutando uns barulhos muito loucos aqui. Bater som de janela. Tá uma ventania feia também. Ó. Caralho. Mano do céu, eu tô com medo, velho. Cara, eu tô... Minha cama, vocês viram, nem eu tava deitado mesmo, mano. Tipo, deitadão. Stopin tá aqui. Né, Stopin? Ai, mano, fudeu. Ai, que susto, cara. Caralho, moleque. Essa porra tá levantada aqui. Caralho, mano, não tem ninguém, velho. Mano do céu, e os barulhos só aumentam. Mano, eu não tô zoando, velho. Tava uma barulheira ali, velho. E tipo, não tem ninguém, como assim? Caralho, confesso, me dá tremedeira, mano. Tô tremendo um pouquinho. Tá maluco, velho. Credo. Essa casa é estranha, mano. E tem uma lenda aqui também. Um dia eu conto pra vocês. Mano, eu tô escutando uns barulhos muito foda. Não sei se tá pegando na câmera, velho. Você acabou de escutar um bagulho subiando. E não foi lá fora, foi aqui dentro. Caralho. Tô sozinho, mano. Eu tô sozinho, velho. Minha mãe e meu pai saíram pra dar um rolê na rua e eu tô sozinho aqui. Não sei se a câmera tá filmando bem, que essa câmera aqui pra filmar tem que ser contra a luz, que aí ela filma direito. Nossa, velho. Aí parou de fazer barulho. Mano, vocês não tem noção. Eu moro numa casa de 2 andares, velho. Tipo, eu moro no andar de baixo e tem um andar de cima.
O andar de cima tem uma história com o cara que morreu lá, tá ligado? Eu não vou falar isso agora porque tá de noite, sair fora, mano. Eu tô fora disso. Como é que é? Louco que é, mano? Lá em cima, quando não tá morando ninguém, fica fazendo barulho de noite sozinho. Credo. Vai ficar barulhando sozinho de noite, ó. Dá medo ver essas coisas. Credo, rapaziada. E, mano, não tem ninguém lá de fora. Vocês viram, mano. Vocês viram que não tem ninguém. Como que pode uma coisa dessa? Mano, eu nem arrumei minha cama, mano. Do mesmo jeito que eu saí, tá aí, olha pra você ver. Pegou, levantei aqui, já peguei tipo, essas duas mochilas aqui. Essa aqui é da escola e essa daqui é a de gravar vídeo. A da escola eu chego e largo ela aí, mano. Eu nem mexo, tipo, o chão tá limpinho, aí eu coloco a mochila ali e é isso aí. Não tem outro lugar pra botar a mochila, mano. Tem, mas eu gosto de deixar ali. Aí, mano, vocês ficam falando por que a cama é rosa. É minha mãe que compra essas coisas. Eu não mexo com isso, mano. É minha mãe que compra roupa de cama, então é rosa. Não tem problema. Eu tô rindo aqui de nervoso também. E aquela ali é. Então eu uso ela pra gravar vídeo. Aí tipo, mano, eu já peguei aqui, eu comecei a escutar barulho. Eu falei, mano, esse trem tá estranho. Aí fez barulho de novo. Aí eu fiquei, mano, eu não vou lá, mas tô cagando aqui de novo. Ó, fazendo barulho de novo, velho. Aí, tipo, fez outro barulho. Eu falei, mano, agora eu vou lá. Aí eu peguei a mochila ali, já tirei a câmera, já tava. Era só pegar e botar na cabeça e ir lá, mano. Eu peguei, já comecei o vídeo aqui, rapaziada. Mas que tá dando medo que tá, mano. Tomara que chegue aí daqui a pouco. Que, mano, você é louco, mano. Eu não moraria aqui sozinho, nem. Você tá maluco, já dá um medo isso aqui, mano. Eu levantei aqui, já peguei a câmera e já fui lá olhar, mano. E tipo, não tem ninguém em casa. Meu pai e minha mãe não tá aqui, mano. A cama diz aqui, ó. Não dá nem pra ver a cama diz aqui. Aí minha mãe joga a roupa tudo jogada, mano. Aí é foda. Deixa eu tirar isso daqui, hein. A minha mãe larga a roupa tudo jogada aqui, cara. Mulher é foda, né, velho? Pra se arrumar precisa fazer uma bandeira na casa pra sair. Olha isso aqui. Isso aqui é a cama do meu pai e com a minha mãe. Eles não estão em casa, velho. Eu tô sozinho aqui nessa merda aqui. Essa aqui é a cama da bagunça. Não tem ninguém em casa. Esse aqui é o quarto da bagunça. Ninguém dorme aqui, cara. Ninguém. Esse aqui é o quarto da bagunça. Não tem ninguém em casa. Eu tô falando pra vocês, cara. Aqui é a sala, mano. Aqui é a sala. Minha bicicleta fica aqui, ó. De andar com os caras aí. Aí, ó. Não tem ninguém, mano. Tá ligado? Lá no banheiro. Olha. Eu cliquei pra apagar a luz aqui. Acendeu de lá. Eu sou uma anda. Oh, mas por que eu não acendi? Não, eu sou muito burro. Por que eu não acendi essa luz aqui? Pra mim lá. Por que eu fui de lanterna? Se bem que lá do outro lado, onde os cachorros ficam, tem que ir de lanterna, né? É isso aí, rapaziada. Mano, tá um barulheiro aqui, mas eu vou deixar quieto assim, mano. Se fazer mais barulho, eu não vou lá, não. Se acontecer mais alguma coisa, eu vou voltar com vocês aí em outro vídeo. Ou nesse vídeo aqui mesmo, beleza? Mas se não aconteceu mais nada, deixa o like, tamo junto, valeu, é nóis. Se aconteceu, eu vou voltar. Se não aconteceu, eu não vou voltar aqui mais com esse vídeo aqui, beleza? Mas se aconteceu, é isso aí, mano. Vocês entenderam. Valeu, é nóis, falou. Barulheira desgramada, velho. Alô, mano, rapaz. Tchau.